acredito que o pedal meu tá dando pau, hein? Pois é, cara. Você não tava tocando ele? Triste, tem pau ficou tocando ele? É, fiquei aí, velho. Não tem pau. Então. Pronto. Mas uma hora funcionou, você viu? É, ele funcionou um pouco. Deve ser outra coisa agora o problema.